dia, naturalmente, por agradecer à Academia da Marinha este convite, enfim, que serve para, mais uma vez, abordarmos e discutirmos este mistério, como eu referi, que tem quase 500 anos sobre o verdadeiro significado dos painéis de São Vicente. Eu queria começar por pedir desculpa à audiência, porque, de facto, no fim da minha apresentação, vou pôr em causa vários conceitos de história que vocês têm por estabilizados. Portanto, é algo que talvez seja um bocadito chocante, mas, enfim, foram as conclusões a que eu cheguei e terei todo o gosto em a discutir. Bom, portanto, estamos numa fase em que, mesmo a falar dos painéis de São Vicente, temos de estar devidamente protegidos. Não quis deixar de pegar neste pormenor que foi publicado na revista de Visão. Mas vamos lá ao assunto. Os painéis de São Vicente foram descobertos no convento de São Vicente, portanto, o nome de painéis de São Vicente vem daí. Foram descobertos em 1882, depois foram restaurados em 1909. Eles, quando foram descobertos, estavam partidos, portanto, estavam separados. Aliás, há até uma crónica que diz que eles chegaram a servir de andaimes e depois é que foram recuperados para ser expostos. E a primeira exposição deles foi em dois trípticos. Depois geraram grandes discussões e, em 1940, aparece Almada Negreiros, que defende que eles não deviam ser dois trípticos, mas deviam ser um políptico, como veem aqui, que é a situação atual, e ele baseou-se nesta afirmação no simples facto de os ladrilhos que estão no chão serem convergentes. Estes dois convergem para um ponto, estes convergem para outro, aliás, têm vários pontos de fuga, mas, portanto, isto foi o facto que o levou a adotar esta exposição, foi pura e simplesmente a geometria dos azulejos do chão. Esta disposição, desde sempre, levantou um problema, mas que, tipicamente, tem sido ignorado, o que eu sempre achei estranho. O que é que significa? Os painéis têm, se reparar, todos eles têm uma iluminação vinda de cima e da direita, vem aqui pelas sombras, exceto um, este, em que vem que a iluminação está do lado esquerdo. Portanto, é muito estranho que, sendo isto uma cena, como disse Almada Negreiros, no meio da cena aparece um painel com luz que vem do outro lado. Portanto, isto, no planeta Terra, é difícil que aconteça. Mas, portanto, este problema existe e nunca ninguém o quis desvendar. Bom, quando os painéis foram descobertos, houve uma figura que foi logo identificada, que foi o famoso dito Infante Dom Henrique. E porquê é que o Infante Dom Henrique foi logo identificado? Porque cerca de 60 anos antes, tinha sido descoberto em Paris, estou a fugir do microfone, peço desculpa. 60 anos antes, tinha sido descoberto em Paris, na biblioteca dos manuscritos antigos, a crónica da Guiné de Zurara, que se sabia que existia, mas que não existia, não tinha chegado aos tempos atuais nenhum documento. Ele foi lá parar por razões diversas, foi um general francês que levou de Espanha, etc. E nessa crónica aparecia uma iluminura, a crónica da Guiné é dedicada ao Infante Dom Henrique. E nessa crónica aparece uma iluminura que tem uma legenda que diz Talan de Bienfer, que era a legenda do Infante Dom Henrique, e essa iluminura era precisamente igual a esta figura, e portanto, bom, se essa iluminura é o Infante Dom Henrique, este homem tem que ser o Infante Dom Henrique. E portanto isto é a situação atual que vocês hoje conhecem. É por isso que este homem que está aqui é dito ser o Infante Dom Henrique. Ora, eu, por razões diversas, depois de ter estudado isto, resolvi ir para Paris ver mesmo o tal original da Crónica da Guiné, para provar que estive em Paris. Tenho aqui, está aqui o meu retrato com o livro aberto, com o original. Aliás, fiquei admirado porque a bibliotecária, com um simples mail em que disse que queria estudar o original, pôs-me o original à disposição. Portanto, o livro, que é mesmo o original. Ora, este original tem cá a tal iluminura que eu disse, que tem aqui escrito Talan de Bienfer, depois falaremos mais em detalhe. Esta iluminura é a única página que só está escrita, só que está, digamos,
pintada, neste caso, deste lado. O texto da crónica começa aqui, que também tem algumas iluminuras. E se vocês compararem esta, que é a figura da iluminura, com esta, que é a figura dos painéis, veem que são rigorosamente simétricos. Pelo facto de serem simétricos, há um que está errado. Mas isso eu vou deixar para o fim, para vocês pensarem porque é que eu digo que há um que está errado. De facto, uma destas figuras está errada, o que mostra que ela foi, pelo menos, a cópia. Vamos continuando. Bom, então a análise desta iluminura, vocês podem ver aqui, isto é o verso da iluminura, veem que não tem nada, mas tem um pormenor curioso, é que tem um vinco muito grande. Ora, este vinco que está aqui tem uma característica, é como está próximo da lombada. Reparem que a crónica da Guiné é feita por folhas soltas, que estão todas encadernadas. Portanto, nesta folha, este vinco teve que ser feito antes de ser posto no livro, porque senão, como o vinco está muito próximo da lombada, se a folha do braço tinha que ter um contravinco do outro lado, não cabia. Além disso, tem outro aspecto esquisito, é que este vinco, visto agora do outro lado, cá está a parte do Talan de Biafer, vê-se que as letras do Talan de Biafer já foram pintadas sobre o vinco. E ainda tem outro pormenor curioso, é que se compararmos a página onde está a iluminura com a página seguinte, que é a primeira página da Crónica da Guiné, nesta, as bolotas, já vamos falar nelas, são douradas e do outro lado as bolotas são amarelas. Portanto, foi logo a primeira suspeita que aquela iluminura dá a sensação que não é contemporâneo do resto do livro. Mas continuemos. Agora, no texto próprio da iluminura, da crónica da Guiné, aqui embaixo não se vê bem, mas eu ampliei, tem esta cruz de Cristo, que todos vocês conhecem, é a cruz que nós usamos. Mas talvez não saibam que esta cruz de Cristo foi uma evolução através dos tempos. Começámos por ter a cruz dos Templários, depois no século XIV a cruz era mais ou menos esta, no século XV, ou seja, no tempo do infante Dom Henrique, a cruz era esta, e esta cruz só desaparece com o Dom Manuel. Ora, um livro dedicado ao infante Dom Henrique, que morre em 1460, como é que vai ter ali uma cruz do tempo de Dom Manuel? Algo estranho. Peço desculpa, andei demais. Mas continuando, a iluminura tem o chamado corpo da divisa, que são estas plantas que iluminam a iluminura, que todos os nobres tinham, além do texto da divisa, tinham habitualmente uma planta que estava associada, digamos, à divisa. Ora, a divisa do infante Dom Henrique era o carrasqueiro. Tem aqui uma fotografia dela, que é, digamos, um arbusto. E o Dom Pedro, o infante Dom Pedro, irmão, tinha como corpo de divisa a azinheira. A azinheira todos vocês conhecem. Aliás, são plantas da mesma família. A grande diferença é que no carrasqueiro as folhas são mais ou menos o tamanho das bolotas. Aliás, como podem ver no túmulo do infante Dom Henrique. Isto é o simbolismo do carrasqueiro no túmulo do infante Dom Henrique na batalha. E do Dom Pedro tem aqui, também na batalha, o símbolo em que vêem claramente que as folhas são muito maiores que as bolotas. Ora, se olharem para aquilo que está na iluminura, veem que as folhas são muito maiores que as bolotas. Portanto, indiciaria que isto seria muito mais a planta de uma azinheira do que de um carrasqueiro. Mas, enfim, talvez o iluminista percebesse pouco de botânica e se tenha enganado a fazer o tamanho das folhas. Vamos continuar. Mas há outro pormenor também curioso. É que entre as folhas aparecem umas bolinhas cheias de picos. Sabe? Exatamente. Era o Covid da altura. Ora, o que é que seriam estas bolinhas? Bom, a verdade é que ambas as plantas, quer o carrasqueiro, quer a azinheira, têm uma coisa que se chama os bugalhos, que são uma excrescência que surge devido a certos insetos que fazem lá o ninho e põem lá os ovos. Geram estes bugalhos. Ora, o bugalho do carrasqueiro, do infante Dom Henrique, são estes tipos de bugalhos. São lisos e avermelhados, até servem para fazer tinta vermelha. E na azinheira aparecem as tais bolinhas cheias de picos. Ora, mas bem, estas bolinhas cheias de picos têm que ser da azinheira, não podem ser do carrasqueiro. Portanto, temos aqui uma iluminura que tudo apontava para ser associada à figura do Dom Pedro e não do infante Dom Henrique. Mas eu ainda fui mais longe.
Então fui ver o famoso Talão de Bienfer. Isto é que é a legenda do Infante Henrique. A primeira coisa que salta à vista é que a legenda do Infante Henrique não é Talão de Bienfer como aqui está, mas, como podem ver no tumulto da batalha, é Talão de Bienfer com E. É F-E-R-E. Não é o Fer como se escreve atualmente. É F-E-R-E. E este Fer já aparece na escrita francesa só no século XVI. O que é estranho. Portanto, mostra mais uma vez que estas letras devem ter sido a posteriori. Mas, olhando com cuidado, reparem para a escrita da legenda. Tem um A, depois tem outro A que é diferente deste. Vê que o talã, o T de talã e o D estão todos encavalitados, quando tem aqui perfeitamente espaço para este ter sido puxado à direita. Tem o D, que é uma letra no meio, está toda engalanada. Também, como sabem, na escrita medieval, habitualmente a primeira letra que é engalanada. E mesmo o Bien Fer, também tem o Fer que ficou aqui apertado. Tem um Bien que aparece até com, digamos, em vez de Bien, aparece o Bien com um til. Portanto, estas letras são muito estranhas. E eu comecei, digamos, a ver o que é que podia estar nestas letras e resolvi tapar as partes que pareciam mais recentes. E o que ficou-me foi isto. Ora, isto que vocês veem aqui é algo que muito facilmente se transforma nisto. Désir. Que é precisamente a palavra-chave do Infante Dom Pedro. Reparem que para chegar a este desir, basta, na letra inicial, fazer estas quatro pequeninas raspagens. E para ainda comprovar melhor que este desir foi, digamos, trabalhado a posteriori, vejam, por exemplo, se quisessem escrever as letras, tipicamente numa situação destas, nós começamos por pintar o fundo e depois expõe-se as letras em cima. Ora, neste caso, vê-se perfeitamente que as letras já lá estavam e depois é que foi pintado o fundo. Como se vê, por exemplo, nesta zona, em que o risco do fundo não é contínuo, mas tem várias alterações. Portanto, já existiam letras originalmente e depois é que foi posto, digamos, esta pintura de fundo. Portanto, houve aqui, claramente, uma alteração do iluminista em relação a estas letras. Mas vamos continuar. Outra coisa muito estranha nisto é que o Infante Dom Henrique, o verdadeiro, que está na batalha, sempre se representou no seu traje de guerra, no seu traje militar. Reparem, isto é o túmulo da batalha, isto é a representação que temos dos Jerónimos, que não é contemporânea, mas é próxima dele, pois isto é uma interpretação intermédia e a situação mais recente que conhecemos é em 1800, no teto de Mafra. Tem lá o retrato do Infante Henrique, sempre em trajes militares. Então, e agora aparece o Infante Henrique com um chapeirão preto. Mas, digamos, a última dúvida que eu tirei-a por uma característica que todos nós temos, que é o sulco nasogeniano. Não sei se sabem o que é. O sulco nasogeniano é esta marca que todos nós temos, que liga a ponta do nariz à ponta do lábio. Portanto, é, digamos, o risco da bochecha que todos nós temos. Ora, se repararem, isto é o retrato tumular do Infante Henrique, que está na batalha, e reparem que ele tem um sulco muito esquisito, porque não vai para a ponta do lábio, é lateral. Estão a ver? E a figura dos painéis tem claramente um risco, como é habitual, da ponta do nariz para o lado. Isto ampliado mostra que esta figura, que é a figura dos painéis de São Vicente, não pode ser esta. Mas há, de facto, nos painéis de São Vicente, uma figura que tem o tal sulco nasogeniano lateral, como existe no túmulo. Essa figura, meus amigos, é o verdadeiro Infante Dom Henrique. É este homem. Porque é este homem... É este homem que, além de ter o sulco nasogeniano, digamos, lateral, tem ao peito uma cruz do tempo dele, não é a cruz do Dom Manuel, certo? Tem, como é dito na Crónica de Urara, tem cabelo branco levantado, tem o símbolo da Ordem da Jarreteira que ele tinha, que está
As ordens de reteiro é um cinto com a fivela a cair, vêem como ele tem. Portanto, tudo isto mostra que estes pormenores indicam que este homem é que, de facto, era o nosso verdadeiro infante Henrique. E ainda mais curioso é que os estudos que foram feitos aos painéis de São Vicente, com radiografias e termografias, mostraram que a figura original era, de facto, um homem vestido em traje militar. E depois, não se sabe porquê, ou talvez se saiba, ele depois foi, a figura final foi esta. E porquê? Porque este é o traje da Ordem da Jarreteira e, como vão ver, ele tinha acabado de ganhar a Ordem da Jarreteira nessa altura e, portanto, deve ter pedido ao pintor para ficar representado com o traje da Ordem da Jarreteira e não o traje militar, como ele sempre foi pintado. Aliás, em relação à Ordem da Jarreteira, há outro aspecto curioso. Todos nós estamos habituados a ver o dito Infante Henrique, não é o Infante Henrique, com uma figura de chapéu preto e traje preto. É uma figura que todos nós olhamos para aqui e vemos uma figura preta. Se perguntar qual é o traje tipo do Infante do Henrique, daquele Infante do Henrique, é chapéu preto e traje preto. É assim que ele é sempre representado. Mas, curiosamente, olhem bem, ele não está com traje preto. Isso é que é curioso. Ele tem um traje púrpura, que se pode ver nesta zona, reparem, veem que há um traje púrpura, e aqui embaixo, neste cantinho, vê-se bem a cor do traje. O que acontece é que ele está na sombra, por estas figuras, e portanto ficou com um púrpura escuro nesta zona. Porque a verdade, este cantinho que o pintor nos quis mostrar, a verdadeira cor do traje, mostra que ele é claramente púrpura. E agora reparem que esta cor púrpura é igual a esta cor púrpura, é igual a esta cor púrpura, que eu digo que é o Infante Henrique, e é igual à cor púrpura do nosso rei Dom João I. Todos eles eram membros da Ordem da Jarreteira e todos eles estão representados com o traje púrpura da Ordem da Jarreteira. Portanto, no fundo, o que eu digo é que esta figura não é, de facto, o Infante Henrique, mas é o Infante Dom Pedro, porque tem esta gravura, porque tem, desculpem, esta... digamos, as flores da sua divisa ou as plantas da sua divisa estão associadas ao Infante Dom Pedro e tem toda a lógica porque ele foi de facto a única pessoa que foi à Borgonha quando fez o périplo pelos vários países, foi aliás tratar do casamento da irmã que casou com este homem, o Filipe o Bom da Borgonha, e nesta corte é que se usava o chapéu que ele usou. Portanto, O Dom Pedro, pelo menos quando esteve na Borgonha, tinha um traje deste tipo. O Infante Dom Henrique nunca foi à Borgonha. Portanto, é muito pouco provável que aparecesse com um traje deste tipo. E, portanto, penso claramente que a Iluminura, esta figura, foi introduzida no livro, num livro que foi feito à posteriori, portanto, é uma cópia que foi feita à posteriori da Crónica da Guiné, que eu penso, não tenho provas, que eu penso que foi feita como uma dádiva do Dom Manuel aos reis católicos, e havia esta iluminura do passado que foi introduzida no livro como sendo o Infante Dom Henrique. Mas, por todos estes elementos, neste momento considero que não foi o Infante Dom Henrique. Portanto, neste momento temos um problema complicado, que é, não é pôr em causa os feitos do Infante Dom Henrique, mas é, temos uma principal figura dos descobrimentos, que é este, o Infante Dom Henrique, este é o Dom Pedro, e quando nós olhamos para esta figura, o que é que vemos? A minha proposta é que vejamos uma figura simbiose dos descobrimentos entre o talent de bienfer do Dom Henrique e o desir do Dom Pedro. Isto é curioso, mas de facto é esta a minha conclusão. Curiosamente, só por não há parte, não, sem ter sido eu, houve pessoas que já puseram, imagino que leram o meu livro, que já puseram esta figura na Wikipédia e depois ela foi apagada, por aí simplesmente, e voltou a esta situação e não se tem acesso à sua modificação. Portanto, até parece que há alguém que não quer mudar para a verdade histórica. Bom, Vamos agora aos painéis de São Vicente, porque ainda praticamente só estive a falar do Infante Dom Henrique e do Dom Pedro. Portanto, nos painéis de São Vicente, são constituídos por 6 painéis, e vamos começar por este, de que já conhecemos uma figura. Este painel,
que foi designado inicialmente por painel dos cavaleiros, porque enfim tem pessoas que são, têm o ar de cavaleiros. Portanto, neste painel. Ops. Não fui eu. É, já voltou. Espera, já voltou. Ok. Portanto, neste painel temos. Peço desculpa. Portanto, temos esta figura que está à frente, que é, portanto, o Infante Dom Henrique. Depois temos atrás esta figura, que já há vários autores identificados como sendo o seu irmão, o Infante Dom João, o que tem toda a lógica, pois ele era o mestre da Ordem de Santiago, cujo símbolo era a espada, e ele está pegando na espada de uma forma perfeitamente anormal, que é pegando na espada como símbolo. Além disso, a Ordem de Santiago era caracterizada por os seus membros terem uma bolsa, fazia parte, e que aliás se vê também no túmulo, e ele de facto também aparece com uma bolsa. Portanto, tudo indica que este personagem era o Infante Dom João. Atrás dele está uma outra figura, que também já vários autores identificaram, como sendo o Infante Dom Fernando, o Infante Santo. É uma figura que aparece sem espada, porque ele quando morreu ainda não era cavaleiro, e tem vários aspectos curiosos. Um deles, estas figuras que são contemporâneas dele, mostram uma figura com uma barba de dois bicos, reparem, que é tipo precisamente a barba que aparece nesta figura, e ainda com um símbolo no capacete, que é tipicamente o símbolo da janela de cativeiro, ou que mostra que ele, digamos, estaria cativo. Claro que tudo isto são interpretações, mas que coincidem muito com aquilo que se vê. Eu, depois de analisar os painéis de São Vicente muito tempo, eu fiquei extremamente admirado, digamos, com o pintor. O pintor que muito provavelmente é um... O Nuno Gonçalves, parece que eu, de vez em quando tenho as falhas de memória. Okay, o Nuno Gonçalves, embora, face aos documentos que eu encontrei, não se pode ter a certeza, mas provavelmente é, de facto, ou diria melhor, é o melhor candidato, mas independentemente disso, o pintor parece que sabia que o significado dos painéis ia desaparecer. E, portanto, procurou pôr em todas as figuras algo que os identificasse para a posteridade. E são esses pormenores que eu tentei descobrir em cada uma das personagens. E, portanto, é com base nisso, claro que aqui o infante Dom Fernando tem este pormenor. Portanto, se fosse na altura, qualquer pessoa identificaria esta pessoa como o Infante Dom Fernando, mas mesmo à posterior, com as iluminações... Está aqui com um problema qualquer. Não, ok. Ou então sou eu que estou a carregar num botão errado. Bom, mas portanto esta figura é o Infante Dom Fernando. Continuando, uma figura que nunca se identificou foi esta personagem que aparece aqui em segundo lugar, mas desviada. Há pessoas que diziam que este era o Infante Dom Pedro, mas se este era o Infante Dom Henrique, o Dom Pedro não podia estar em segundo lugar, até porque era mais velho. Ora, pegando naquilo que eu acabei de dizer, olhando para esta figura, aquilo que o pintor deve ter deixado para o identificar é precisamente este colar. Ora, este colar ampliado tem uma característica, tem uma geometria que parece precisamente as tábuas dos 10 mandamentos. E, curiosamente, onde é que eu fui encontrar um colar algo semelhante a este? No Presidente do Supremo Tribunal de Justiça. Isto é uma fotografia do atual colar do Presidente do Supremo Tribunal de Justiça. Ora, pensei, bom, então este homem tinha que estar ligado à Justiça. E foi aí que fui ver, portanto, para aquela época, aparece-nos Dom Fernando, Conde de Arraiolos, como sendo Ministro da Justiça da época. Portanto, é, digamos, a figura principal. Além disso, ele é parecido fisionomicamente, mas isso é sempre algo discutível, com o seu irmão do Afonso, que foi Conde de Ourém, e desse há a figura tumular. Mas, enfim, discutir parecenças de caras é sempre mais difícil. Portanto, sendo estas figuras, o Infante Dom Henrique, o Dom Fernando, o Dom João e o Dom Fernando Infante Santo, porquê é que estão estas quatro figuras neste painel? Porque estas quatro figuras foram os quatro comandantes da
deslocação a Tanja, da infeliz deslocação a Tanja. Portanto, foi a partir daqui que eu comecei a pensar, bom, há aqui qualquer coisa que envolve o desastre de Tanja. O desastre de Tanja que foi 1437. Então, fui estudar, ou fui ver, o que é que havia sobre o desastre de Tanja. E aí foi o meu espanto, porque encontrei esta crónica, a crónica de Dom Fernando, escrita pelo João Alves, que na altura era o secretário do Infante Santo. E esta crónica, nós começamos a desfolhá-la e encontramos lá cenas que são precisamente as cenas que nós vemos dos painéis de São Vicente. Portanto, pensei, bom, então, de facto, isto tem tudo a ver é com a crónica do Infante Santo e estão aqui as pessoas, estão aqui de facto as pessoas que aparecem narradas na crónica, são as pessoas que nós vemos ali, que é aquilo que eu vos vou mostrar. Só para recordar um bocadinho esta história, portanto, o infante Dom Henrique, depois de Ceuta, queria conquistar Tanger, conseguiu convencer o Dom Duarte, enfim, que protestou um bocado e tal, não interessa entrar em detalhes, dizendo que também serviria para tornar cavaleiro o seu irmão Dom Fernando, o futuro infante santo, e, portanto, organizaram uma missão. A missão foi muito mal organizada. O infante Dom Henrique chegou a Ceuta com metade do pessoal que devia ter, resolveu arrancar logo a pé até para Tanger com falta de equipamentos, etc. Não respeitou as regras que o irmão Dom Duarte lhe tinha dado para proteger a defesa e proteger um recuo, etc. Portanto, a coisa correu toda mal e acabaram por, digamos, para poder regressar a salvo, deixar o Infante Santo, o Dom Fernando na altura, futuro Infante Santo, deixá-lo como refém em Tanja. A situação até é mais complicada, porque portanto, o Dom Fernando Infante Santo ficou em Tanja, mais uma comitiva de, digamos, de pessoas, seus criados, etc., já vou falar, e depois, para poderem sair de Tanja a salvo, fizeram trocas com o Rei Moro, eles trouxeram um filho do Rei Moro e deixaram lá mais um conjunto de cavaleiros para depois destrocar. O que aconteceu é que, mal os portugueses se apanharam fora de Tanger, começaram a tentar trocar o filho do Rei Moro pelo Infante Santo, que não era o que estava combinado. Não é? Portanto, isto tudo descambou e depois, no fim, acabou por ficar, todos os que tinham ficado em Tanger, acabaram por ficar lá, exceto o Dom Fernando, que, por razões de segurança, pelos mouros, com medo que os portugueses atacassem, porque o Dom João, irmão do Infante Dom Henrique, estava no Algarve com uma esquadra e mal soube do insucesso, ele foi logo com uma esquadra para tentar ajudar, mas já não chegou a tempo e conseguiu. E o Moro, com medo que os portugueses atacassem Tanger, levou logo o Dom Fernando para a Argila e depois, passados uns tempos, levou-o inclusivamente da Argila para Fez, que era, digamos, a capital do reino na altura. Portanto, o que se passou foi que em Argila ficaram os nobres que eram para ser trocados com o filho do Rei Moro, e o Dom Fernando e todos os seus criados, digamos, ajudantes, vieram para Fez, onde ele acabou por morrer. Bom, isto tudo é contado muito em detalhe, precisamente nesta crónica, que é a crónica do João Alves, que, no fundo, era o secretário do Infante Santo, e foi narrando tudo, e, curiosamente, foi mandando isto para Portugal, através de um judeu que fazia de ligação entre Fez, digamos, e Portugal. E depois, mais tarde, este João Álvares sobreviveu, o infante Dom Pedro resgatou-o, e foi já em Portugal que ele escreveu a crónica com base nos documentos ou nos textos que deve ter ido preparar. Portanto, com o Dom Fernando ficaram cativos estes personagens, o Rodrigo Esteves, João Álvares, que era secretário. Este Rodrigo Esteves era o amo dele, que depois ele adoeceu e foi substituído por Pedro Rodrigues. Mestre, o médico dele, o mestre Martinho. Frei Gil Mendes, dois religiosos. O camareiro, guarda-roupa e aposentador. Um cozinheiro. O João de Luna, também, que é um homem que está ligado ao forno. Há também um Cristóvão Leviça, que chegou com ele, mas depois que desaparece na crónica, porque diz que se converteu ao Islão, e o tal judeu mestre José, que era o homem que podia circular e que ia trazendo informações entre Fez e,
e o reino português. Reféns pelo filho de Salamé Salá ficaram estes fidalgos da casa de Fernando, Aires da Cunha, João Gomes de Avelar e Pedro Ataíde, e ainda um fidalgo, Gomes da Silva. Ficaram em Erzila, conjuntamente com eles. Ainda um outro criado, digamos, que era o Pedro Rodrigues. Ora, com base nisto, vamos agora ver os outros painéis. O primeiro painel a seguir a isto, que eu considero, é o painel dito painel do arcebispo, porque tem ali o arcebispo, mas que estas personagens que nós vemos aqui, no fundo estes personagens que nós temos aqui, um, dois, três, quatro, cinco, são as personagens que coincidem com o capítulo 28 da Crónica do Dom Fernando, em que o que acontece é que, passado alguns anos, em 1441, há três fidalgos que morrem de peste e o texto da Crónica tem uma grande narrativa que invoca estes fidalgos, porque eram pessoas muito próximas de Dom Fernando, e ele, digamos, chega a fazer orações para ele, etc. Portanto, é algo que ele considera muito importante. E, além disso, estas duas personagens sobrevivem, o Gomes da Silva, que era um nobre, que regressa, porque depois está identificado em Portugal mais tarde, e este Pedro Rodrigues, que disse aquela figura, também sobrevive. Portanto, este painel aqui invoca uma cena ocorrida em 1445, que é, de facto, a glorificação dos nobres que ficaram em Erzila e que, digamos, foram, digamos, uns morreram, e o infante Dom Fernando evocou-os por serem pessoas muito próximas dele. Aliás, esta corda, que é o símbolo da união, que é várias vezes referida na crónica, entre os fidalgos e o infante Dom Fernando. Portanto, este painel, para mim, é de facto a glorificação dos cativos de Arzila, e o número deles coincide exatamente com as figuras que estavam em Arzila. Aparece aqui o São Vicente, mas depois eu falarei de São Vicente, porque ele aparece duas vezes. Depois, a seguir, aparece uma outra cena, que é esta. Esta cena que tem dois religiosos e aquela figura que também se costuma dizer que é religiosa, mas se virem, na crónica do infante Dom Fernando, tem o texto: desde que foi dado a alta noite, mandaram serrar dentro do cárcere, portanto o infante Dom Fernando fica doente, e portanto no cárcere fica o físico e o confessor com o corpo morto até o outro dia, e fizeram levar sobre uma tábua. Ora, o que é curioso aqui é que esta figura está a segurar uma mancha escura que, mais uma vez, a radiografia permitiu identificar como sendo uma tábua. Portanto, isto tem todo o ar de ser precisamente a cena associada à morte do infante Dom Fernando. Este é uma figura que foi posta aqui, que é mais um religioso, mas que já tinha morrido, digamos, em Erzila antes. Era o confessor do infante Dom Fernando. Portanto, estas três figuras, daquela lista toda de figuras que acompanharam o infante santo, estas aqui estão três: Frei Gil Mendes, Mestre Martinho, que é o físico, que é aquele, e o Pedro Vaz, que é o cónego, que é aquele. Ora, estas duas figuras são figuras que estão com o traje da Ordem de São Domingos, que são precisamente, e são precisamente aqui referidos assim, são precisamente referidos assim na Crónica de Dom Fernando. Portanto, eu no meu livro, naturalmente, tenho muitos aspectos que interligam com isto. Eu aqui só estou a pôr meia dúzia de frases de ligação. A terceira personagem, curiosamente, é aquele que é identificado como Mestre Martinho, que é o físico, que, reparem que a cor do traje não é idêntica à dos frades, até é ligeiramente diferente. Ele tem umas barbas que era típico. Isto é a figura de um judeu médico na Galiza que foi encontrado no seu túmulo. E o que tem curioso é que este Mestre Martins era filho do Fernão Lopes. E era, muito provavelmente, cristão novo. Aliás, aparece uma coisa curiosa, que no chapéu dele, que é um chapéu idêntico ao outro judeu, como depois podem ver geral, tem uma cruz. Portanto, provavelmente ele é cristão novo. O que é curioso é que o Fernão Lopes deserda ao neto, portanto, filho deste Fernão Martins, porque sabe que ele casou com uma senhora cristã.
Portanto, é muito provável que este homem se tenha transformado em cristão novo, um médico filho do Fernão Lopes, que o Fernão Lopes, que muito provavelmente também aparece nos painéis, e que tenha, e que por isso tenha esta indicação de cruz, que aliás a cruz era algo que aparecia nas casas dos cristãos novos para não serem, digamos, atacados pelos cristãos normais. Portanto, esta cena, para mim, é a morte do infante, que ocorre em 5 de junho de 1443. Continuando, pois entramos no dito painel dos pescadores. E o que diz a crónica é que no dia seguinte foram chamados todos os outros do infante e se lançaram de bruços em terra. É curioso que os criados do infante eram agora estão aqui os vermelhos, era o camareiro, o guarda-roupa e o apresentador, que são estas três figuras principais, todas de verde. Verde, que é a cor de avis, é preciso não esquecermos que o infante Dom Fernando era o mestre de avis. E temos o João Vasques, que eu considero que é o cozinheiro. Aqui chamar a atenção, para começar, este facto de lançar de bruços em terra, um texto que se vê este homem lançar de bruços em terra. Outro aspecto muito curioso, que é... Aparece, este painel foi dito, os pescadores, porque aparece esta rede, a ligar as três personagens. Ora, esta rede é falsa. Esta rede, como as radiografias mostraram, não existia na pintura original dos painéis. Portanto, alguém, os painéis foram repintados várias vezes, foram muito adulterados, e alguém espetou uma rede, que aliás vê-se que tem os riscos tão direitos, que... e não provoca qualquer sombra no traje original, que a qualidade da pintura do Nuno Gonçalves não permitiria fazer uma rede destas em que nem provoca sombras nem nada no traje. Portanto, esta rede não existe na pintura, digamos, na pintura original. E o que é curioso, esta figura, porque é que eu digo que é o cozinheiro mor? Reparem que ele tem um terço, que não é um terço, é um rosário de contas. Este rosário de contas, vejam que está ampliadas, e agora comparem com isto. Isto são as vértebras de um tubarão. Portanto, este homem era o homem que lidava com os peixes. Portanto, dentro daquela lista que eu tenho ali, o mais provavelmente é este ser o cozinheiro. Okay? E com o facto de se lançarem de bruços em terra. Portanto, isto são tudo pormenores. Portanto, cá estão os três servidores, todos com um traje verde, que é a cruz, que é a cor da vis, e o facto da rede que não existe. Portanto, esta cena que ocorre, de acordo com a crónica, no dia seguinte à morte do infante Dom Fernando, para mim representa a veneração dos restantes servidores. E vamos parar, depois de morto, o infante Dom Fernando, enfim, transforma-se num infante santo. E vamos parar ao painel principal, dos painéis de São Vicente. Portanto, este já está a figura que eu digo que é o infante Dom Pedro. Aliás, nesta história, tem toda a lógica ser o infante Dom Pedro, porque o infante Dom Pedro era o testamenteiro do infante Dom Fernando. O testamenteiro era o rei Dom Duarte, mas entretanto tinha morrido. Portanto, é o infante Dom Pedro. Portanto, eu penso, inclusive, que foi o Dom Pedro que mandou fazer os painéis. Tem toda a lógica que seja ele. Depois temos este jovem que tem uma espada. Ora, um jovem com espada não tem idade para ser cavaleiro. Portanto, a grande probabilidade é deste jovem ser o rei, que era o jovem Dom Afonso V, nesta altura. Portanto, e se repararem, coisas curiosas, isto é o retrato do Dom Afonso V nas tapeçarias de Pastrana. Ok? Reparem que o punho da arma é muito parecido com o que aparece aqui, tirando aquelas bolinhas na ponta, o punho é muito parecido com o que aparece nos painéis de São Vicente. Tem ainda outra coisa curiosa, é que no desenho original dos painéis, o Dom Pedro estava a abraçar o jovem rei. Portanto, estava, digamos, tem aqui com a mão encostada ao braço. E depois, na versão final, o Dom Pedro já não está a segurar o rei. Ora, isto pode traduzir, porque isto passa-se precisamente naquele período antes da Alfarrobeira, isto
Portanto, pode corresponder muito simplesmente ao facto das relações entre o tio e o rei se terem degradado e, portanto, na versão final, o Dom Pedro já não ficou, digamos, como estava no desenho original. Acresce ainda que esta figura do rei, tendo em conta a estatura e face às outras personagens, leva a que esta figura deva ter uma idade de cerca de 11 a 12 anos, que é precisamente a idade que o Dom Afonso V teria nesta altura. A outra figura é a noiva do Dom Afonso V, que é a Dona Isabel de Coimbra, que aparece esta figura. Ela está identificada por vários pormenores. Reparem, este é o traje com que ela aparece, de noiva. Este é o traje de noiva da sua avó, da Filipa de Lencastre. Reparem na semelhança, inclusivamente o bordado de pele, do traje, etc. E tem ainda uma outra coisa curiosa, o pintor procurou identificá-la com uma esmeralda, que é algo que se sabe que ela, a Dona Isabel, gostava bastante. Ele refere, ela, digamos, era uma fã, que aparece escrita em vários aspectos, de esmeraldas. Há ainda um outro pormenor, que eu não tenho tempo, mas há aqui várias figuras que aparecem com os olhos, com a pálpebra superior ligeiramente descaída. Que é uma coisa que se vê, por exemplo, no retrato de Dom João I. Ora, isto não é por acaso. É que eu penso, e tenho estado em discussão com uma médica, que isto é uma doença, um defeito, chame-lhe o que quiser, que se chama ptose palpebral, que é o facto das pessoas ficarem com a pálpebra superior ligeiramente descaída e que é hereditário. Portanto, eu penso que isso o Dom João I tinha, vê-se perfeitamente no seu retrato, e passou isso a alguns dos seus filhos. A outra figura é a Duquesa de Borgonha, que, reparem também nos olhos dela, a parte das pálpebras superiores estão baixas, e que aparece com um traje, com o traje de viúva das damas flamengas. Ela é... Tem aqui o retrato dela em jovem e o retrato dela já naquela altura, portanto estamos a falar dos anos 40 do século XV. E que era, ela foi a grande defensora do Infante Santo, foi ela que tentou canonizar o Infante Santo, e foi por razões diversas, pois não conseguiu. E finalmente aqui a figura que eu, digamos, tive mais dificuldade de identificar, que era esta figura. Seria o Dom Fernando, mas agora na figura de Infante Santo. Ou seja, aparece repetido, porque vimos que aparecia o Dom Fernando lá atrás e aparece aqui. Eu fiz várias análises e, comparando os rostos, embora o pintor, numa das situações lá atrás, tenha o posto de frente e aqui aparece de lado, estive a ver a geometria do rosto e coincide precisamente. Isso achei curioso. Tanto que... Porque é que ele aparece agora? Enfim, se lá atrás tinha um ar de cativo, aqui aparece com um ar todo rejuvenescido, mas o texto da crónica diz precisamente isso, que é, ele tinha uma forma tão alegre e tão assombrado de rosto que parecia visão angélica. Mas tem mais coisas curiosas. Mas tem mais coisas curiosas. Se formos ver o desenho original, esta figura tem também um chapeirão semelhante ao do ex-infante Henrique, que se vê aqui. E o que também bate certo, porque este Dom Fernando acompanhou à vergonha a irmã quando ela se foi casar. Portanto, também deve ter tido esse traje. Tem ainda um documento em papel na mão, que é o único documento que se conhece deste Dom Fernando, que é o seu testamento. E o seu testamento, para mim, é uma peça-chave para identificar muitas das figuras que aqui estão. Também faço essa análise, não só pela eu cruzei a crónica do Infante Dom Fernando que referi, com o testamento do Infante Dom Fernando, porque veio essas figuras que vão referidas na crónica também aparecem no testamento. E ainda tem mais pormenores. Reparem no chapéu, o pintor deixou uma muralha no chapéu. Ora, a muralha é... A figura é o aspecto principal mais conhecido do Infante, que o Infante, depois de morto, foi pendurado nas muralhas e foi aqui que começou a fazer os milagres.
Portanto, estas muralhas são as muralhas onde ele teve penturado, enfim, podem ter sido reabilitadas, mas pelo menos é na mesma zona, e não é por acaso que ele tem esta figura. Há mais aspectos que mostram que é interligado este Dom Fernando. Mas ainda há mais. Por exemplo, a figura do santo tem na mão um livro que está identificado, que é um livro com o Evangelho de São João. E o que diz a crónica é precisamente que, portanto, isto é texto da crónica, que ele viu um livro aberto em que eu li o princípio do Evangelho de São João. Mais uma coincidência entre aquilo que nós vemos na crónica e aquilo que vemos nos painéis. O santo, eu não vou entrar em pormenores, o São Vicente, há pessoas que discordam que este não é o São Vicente porque não aparece com a caravela e os corvos, mas só para mostrar isto. Isto são figuras do São Vicente da época, que vêem que também não tem caravela e corvos e que são muito semelhantes, aliás, ao São Vicente, que aparece aqui. Este São Vicente aparece vestido de vermelho, que está associado ao Domingo de Pentecostes, e o Domingo de Pentecostes é o texto que foi também identificado nestes restos. Este texto que está aqui corresponde, de facto, a pedaços da missa do Espírito Santo. E, portanto, o domingo de Pentecostes é precisamente o primeiro domingo que ocorreu a seguir à morte do Infante Santo. Portanto, para mim, este painel é, pura e simplesmente, a glorificação do Infante. É o painel, digamos, top do que e corresponde à data de 9 de junho de 43, que foi o domingo de Pentecostes. Portanto, faltam. Das pessoas que foram com ele, só falta identificar estes três últimos: o secretário, que escreveu a crónica, o João de Luna, que é o homem do forno, e o judeu mestre José. Vamos então vê-los. Primeira coisa, andando um bocadinho para trás, só para ver, algo que também criou grande discussão foi esta relíquia que nos aparece aqui, na mão desta figura vermelha. Esta figura vermelha, dizem também que é o religioso, mas não se conhece. Não, não, este religioso, não há religiosos com túnicas vermelhas, portanto, ora, eu penso que esta figura que está ampliada, pura e simplesmente, é um odre, que isto é o fundo, são os pelos do animal, e inclusivamente vê-se aqui que tem um atilho que serviu para fechar o odre. Portanto, isto é um outro odre. Porquê? Porque este João Alves, que é aquela figura, ele trouxe as relíquias do Infante Santo, que eram basicamente os intestinos e etc. Quando ele foi pendurado, tiraram-lhe os intestinos, os cativos guardaram esses intestinos e foi o João Alves que os trouxe para Portugal. E, portanto, para trazer, na altura não havia sacos de plástico, é natural que tenha trazido, digamos, esses elementos atuados. E esta figura é o João Alves. E porquê é que está de vermelho? Porque ele era um tabelião. E o traje dos funcionários públicos da altura, como também está identificado, é o escarlate vermelho. Portanto, ele foi representado com a sua profissão, que era de tabelião, digamos, nos painéis. O homem do forno, que é o que fala, é o homem, digamos, é o mais pobre, que aparece rasgado e tal, digamos, era a classe mais baixa, digamos, o que estava mais abaixo, e que leva o caixão onde o Infante Dom Fernando foi pendurado nas muralhas. Tem uma coisa curiosa, é que ele leva aqui dois paus, se quiser, e de facto a crónica diz que, para se pôr o caixão nas muralhas, foram postos dois agueiros, portanto, dois paus, sobre os quais foi pendurado o caixão, e a partir do qual começaram a ocorrer os milagres do Infante Santo. Finalmente, o judeu, que está bem identificado, e que foi uma figura-chave, sem ele não se tinha conseguido escrever estes documentos, porque era ele que ia trazendo os documentos, como também a crónica diz, era ele que ia trazendo os documentos narrando os acontecimentos em Fez, e que foi, portanto, a figura que, digamos, que serviu de base para tudo isto, e a sua importância faz com que ele, um judeu, digamos, apareça nos painéis de São Vicente, que é algo religioso cristão. Portanto, também nunca ninguém percebeu porque é que aparecia um judeu no meio de religiosos cristãos, mas de facto aqui tem toda a sua lógica. Portanto, esta última cena é uma cena alusiva aos milagres do Infante já após a sua morte. Bom, portanto, os novos painéis, no fundo, que eu entendo, têm esta disposição que corresponde a uma ordenação que tem a ver com as datas dos acontecimentos e, portanto, sequência, o que faz com que os painéis se transformem em dois trípticos,
que de facto foi como eles apareceram. Eles eram originalmente dois trípticos e não o político que vemos hoje em dia. E que tem uma vantagem. O Almada Negreiros, nisso eu acho que ele acertou, foi que ele disse que os painéis tinham sido concebidos para pôr no Mosteiro da Batalha. Sem ele sem perceber o conteúdo dos painéis, teve a sensibilidade de dizer que eles deviam ser postos no Mosteiro da Batalha. E neste momento tem toda a lógica, porque se o Dom Fernando está lá enterrado, era lá que deviam ser postos os painéis. Mas tem ainda uma outra grande vantagem. É que se os painéis forem postos na parede disponível, temos resolvido o tal problema da iluminação. É porque este painel fica junto a esta janela e, portanto, tem toda a lógica que tenha a luz de esquerda, enquanto que os outros recebem a luz, que é a luz central. Reparem, isto, só para vocês verem, isto é a luz de uma sombra nos painéis, aqui ao pé. E isto é a luz que eu fotografei no chão para, digamos, um pau, um poste que estava lá. Portanto, é extremamente... Porque a capela do fundador no Mosteiro da Batalha tem uma situação que não existe nas igrejas portuguesas, que é luz central. Portanto, tem aquela zona central. Luz central. Com outra coisa curiosa, é como tem janelas do octógono, vocês nunca têm uma sombra. Têm sempre a sombra principal e depois têm sombras mais atenuadas para as janelas laterais, que é precisamente aquilo que nós vemos aqui nos painéis. Repare, tem uma sombra central e depois zonas atenuadas para as laterais. Portanto, o pintor era um indivíduo notável que esteve a estudar como eram as sombras na capela do fundador e representou-as exatamente. Eu fiquei, quando vi isto, fiquei perfeitamente abismado. Bom, tantas figuras. Eu vou passar rápido. Estes são os cativos de Arzila, estão todos identificados. Os cativos de Fez e as figuras da casa de Dom Davi. Portanto, estão todos identificados. Em relação ao que se passou com o infante Dom Fernando, e isto para mim é a força desta teoria, é que estão lá as figuras todas, nem há mais uma nem menos uma, são todas, são aquelas. Portanto, é uma homenagem a todas as figuras que estiveram envolvidas com a tragédia de Tanja e com o martírio do Dom Fernando. Portanto, é claramente uma homenagem ao infante Dom Fernando. Finalmente, estas tábuas, mais recentemente, as tábuas onde estão os painéis, foram analisadas, não vou entrar por nós, através das nervuras de crescimento, ou das linhas de crescimento, consegue-se estimar a datação delas, e foi feito por um professor nórdico, que apontou para que a pintura tenha sido feita entre 42 e 48. Ora, face a esta minha história, os painéis tiveram que ser feitos depois da morte do infante, entre 43 e a Batalha da Alfarrobeira, em 49. E eu penso que os painéis apareceram precisamente por causa da Batalha da Alfarrobeira. Porque a figura principal era o Dom Pedro, e o Dom Pedro caiu em desgraça em Alfarrobeira, e portanto os painéis foram escondidos, arquivados, melhor dizendo, e portanto só foram descobertos uns séculos depois. E prontos. Portanto, muito obrigado. Pelo seguinte.